A dívida do Rio Grande com a União sempre foi um dos maiores obstáculos ao nosso desenvolvimento. Durante décadas a gente pagava, mas a dívida só aumentava. A partir de 2015, isso começou a mudar. A dívida foi renegociada, a correção foi reduzida e os juros baixaram para apenas 4% ao ano. Com isso, as parcelas ficaram menores. No total, o Estado já teve um alívio financeiro de 6,8 bilhões de reais. Esse dinheiro que antes ia para Brasília, agora vai ficar por aqui, para ajudar a equilibrar as finanças, para melhorar a saúde, a educação, a segurança e as estradas. E não paramos por aqui. Tudo o que já foi feito abre caminho para o que ainda precisa melhorar. Para o Rio Grande do Sul, o futuro já começou.